A nova lei de trânsito entrou em vigor no início desta semana. As mudanças foram sancionadas pelo presidente da República em outubro do ano passado. A partir de agora, os motoristas devem ficar atentos aos novos prazos de renovação da Carteira Nacional de Habilitação, a CNH, ao número de pontos que podem gerar a suspensão de dirigir e a punição de quem causaram a morte ao conduzir o veículo após ter ingerido bebida alcoólica ou ter usado drogas. Os exames de aptidão física e mental para renovação da CNH não serão mais realizados a cada 5 anos. Agora a validade será de 10 anos para motoristas com idade inferior a 50 anos, 5 anos para motoristas com idade igual ou superior a 50 anos e inferior a 70 anos e 3 anos para motoristas com idade igual ou superior a 70 anos. Em Cacoal, o DETRAN já deu início ao trabalho de fiscalização, de acordo com o novo código. Foi a lei que mais causou impacto até hoje no Código de Trânsito Brasileiro. Ela alterou bastante o Código de Trânsito Brasileiro. Das principais alterações dela está a questão da validade da CNH, o exame toxicológico que hoje tem, agora tem a parte de infração, né, de penalidade de infração no Código de Trânsito. E essa parte de fiscalização e também de adequação ainda vai ser bem estudada, ainda de que forma que isso vai ser executado na prática, vamos dizer assim. O chefe interino da Ciretran de Cacoal falou ainda sobre algumas dificuldades encontradas pelos usuários dos serviços pela internet no órgão. A parte do nosso atendimento tá bem estabelecida, né? Após um ano e pouco de pandemia, nós conseguimos adequar bastante. Por conta da pandemia também houve diversas alterações, tanto para o Detran quanto para o usuário, né? Então o pessoal às vezes está um pouco ainda tendo dificuldade de tirar, por falta de ferramenta nova, ainda está se adequando em muitos pontos. Então, assim, para a parte de licenciamento, por exemplo, o usuário ele pode ter na carteira de trânsito digital, no celular, ele pode ter também no portal do Detran ou no portal do Denatran, faz o cadastro, ele tem todo ano, não vai precisar vir no Detran mais, ele tira a taxa, ele mesmo paga e já gera o documento. E caso ele não consiga, ele pode também fazer o agendamento no site do Detran de Rondônia e procurar a Ciretran para a gente fazer o documento para ele. Outras informações os usuários podem obter através do site do Detran do Estado.